Olá pessoal, vamos continuar de onde paramos. A gente está aqui com o DigitaVox já aberto e nós vamos selecionar, ele falou use as setas para selecionar e tal. Então nós vamos selecionar agora a opção cursos. Eu vou subir com a seta aqui, aliás, eu vou dar ESC aqui. Ó. Gostaria realmente de sair do DigitaVox? Tecle S para sair ou N para cancelar? Se você pressionar o ESC em qualquer momento, assim não se apavode. Você viu ele falando que é sair, é só você digitar o N de não. N. Desistiu. Qual sua opção? F1 ajuda. Muito bem. Qual, como que eu vou identificar as opções? Seta para baixo. R, reconhecimento de teclado. Vou descer mais. C. Cursos de digitação. Cursos de digitação. Nós vamos agora é, ver como você seleciona o curso que você vai fazer. Se você começar a ouvir duas vozes, é porque o NVDA está ligado. Para você conferir, você faz o seguinte: insert mais a letra S. O modo de fala é desligado. Aí ó, ele estava ativado, agora está desligado. Porque senão ficam duas vozes falando, complica, né? Então eu estou em cursos, ó. seta para cima: R, reconhecimento de teclado. Seta para baixo: C, cursos de digitação. Vou dar Enter. Cursos de digitação: use as setas para selecionar, depois tecle sua opção: F1 ajuda. Existem vários cursos aqui, mas a maioria deles foi feito apenas como exemplo do funcionamento do programa. O curso para valer mesmo é o que se chama SENAI. Eu vou descer com a seta até ele. Curso básico de digitação para curso intermediário letras de música para música. Se eu quiser resumo. SENAI, curso completo de teclado ABNT2. Viu? SENAI. Chegou aqui, é onde nós queremos estar. Tá bom? Eu vou dar ENTER. <music> Você treinará neste curso a memorização das três linhas correspondentes ao teclado alfabético. Na segunda linha deste teclado, há duas teclas que têm marca em relevo, o F e o J. Fique atento ao posicionamento dos dedos, é importante para uma boa digitação. Quando colocar a mão no teclado, Posicione os indicadores da mão esquerda e direita nas teclas F e J, respectivamente, deixe os outros dedos se ajustarem às teclas da mesma linha. Esta é a linha base do teclado, a partir desta linha é que posicionará os dedos nas outras teclas. Após ouvir as instruções que se seguem, solicite a assistência do seu professor para iniciar o curso. Digite as teclas com um toque no centro das mesmas, com intensidade média e constante para todos os dedos, não digitar com muita força e nem deixar pressionada a tecla. Para deslocar os dedos até as outras teclas, eles deverão inicialmente estar posicionados nesta linha de teclas base. No transcorrer do curso veremos que algumas teclas servirão de guia para outras, sempre é claro, partindo da linha base. Lições do curso SENAI, curso completo de teclado ABNT2. Use as setas para selecionar, depois tecle sua opção, F1 ajuda. Lição 1. Muito bem, eu deixei você ouvir tudo, porque essa história aqui de chame o professor. Você não vai ter alguém para chamar assim de pertinho. É claro que a gente vai estar tá aqui via WhatsApp e outras formas para te ajudar. Mas se você ouvir bem, você vai ver que prescinde, né? Não há necessidade da presença do professor. Toda vez que você abrir o curso Senai, ele vai falar lição 1. Você não deve se apavorar achando assim, meu Deus, cadê as outras lições que eu fiz? É porque ele se posiciona na lição 1. Aí você vai descer com a seta, ó. Vou descer com a seta. Por que, que ele fez um bip? Porque não tem nada aqui, você não começou o curso. Quando você tiver feito 10, 15, 20, 50 lições, você desce com a seta até ele fazer esse bip. Quando ele fizer esse bip, você está na próxima lição. Exemplo, você fez até a lição 9 e parou. Quando você começar de novo, você vai descer com a setinha e ele vai aparecer a lição 10, que é a próxima. É claro que. Com o passar do tempo, ficar descendo com a seta vai ser cansativo. Você pode pressionar a tecla END, que fica do lado do DELETE, que aí você vai para a próxima. Ok? Bem, aqui agora é só a gente começar o curso, tá bom? Então eu vou fazer o seguinte: eu vou mostrar para vocês algumas coisas básicas aqui e depois, numa outra explanação, a gente mostra o curso acontecendo, tá? Aí, número 1, um, vou dar ENTER e aí a gente vai ouvir aqui uma história. Vamos nessa. Lição 1. Um. Com esta lição iniciaremos o treinamento da linha base do teclado, usando a mão esquerda. Posicione o dedo indicador da mão esquerda sobre a tecla F e o dedo indicador da mão direita sobre a tecla J, essas teclas têm um relevo na sua parte inferior. Posicione os outros dedos nas respectivas teclas desta linha. Ou seja, na tecla da letra A o dedo mínimo esquerdo, na S o dedo anelar esquerdo, na D o dedo médio esquerdo, na F o dedo indicador esquerdo e na tecla da letra G também o dedo indicador esquerdo. Após ouvir as instruções que se seguem, solicite a assistência do professor para iniciar o curso. Recorra sempre a ele quando tiver dúvidas. Digite as letras que serão apresentadas no exercício. Após a última letra, digite uma barra de espaços com o dedo polegar da mão direita. Se tiver dúvidas, tecle F1 para ajuda. Ao teclar seta para cima, será repetido o exercício. Digite as letras e os espaços conforme o exercício. A S D F G Perfeito. O que, que ele fez aqui? Ele falou o número da lição, ele falou assim, lição 1. Depois, ele apresentou a lição. Ele falou, olha, nessa lição nós vamos estudar com a mão esquerda, na fileira base, tal, tal, tal. Depois, ele orientou você sobre como fazer. E, por fim, ele deu a lição, ok? Então, olha só o que acontece com a setinha, seta para cima. A, S, D, F, G. Toda vez que você não lembrar a lição, é só dar uma setinha para cima, ele repete. Porque, com o passar do tempo, haverá aqui palavras. Por exemplo, segunda, terça e quarta. Aí você digitou segunda e ficou assim, bem, como é que é? O que vem depois? Aí você dá uma setinha para cima: A, S, D, F, G. Ok? Se você der uma setinha para baixo: A, mínimo esquerdo. Ele fala qual a próxima letra a digitar. Por exemplo, vamos pensar aqui: A, B, C, D. Aí eu digitei o A. E aí dei uma parada e, e me perdi. Espera aí, qual a próxima letra? É só eu dar uma setinha para baixo. A. Mínimo esquerdo, ok? Se você der uma seta para direita. A S D F G. Ele não está repetindo a lição. Ele está fal falando o que falta, ok? Quer ver? Ó? Vamos imaginar aqui. Eu vou digitar aqui, ó. A. A. S. Que que falta? Eu dou uma setinha para direita. D. F G. Ok? Qual a próxima? Eu dou uma seta para baixo. D. Médio esquerdo. E se eu quiser saber a lição toda, seta para cima. A, S, D, F, G. Aí você fala, mas vem cá, eu vou digitar isso. Quantas vezes essa lição? Dá uma seta para esquerda. Um de 40. 40 vezes você está na primeira das 40. Ok? Bem, assim você já tem uma orientação bem serena né? acerca do que você precisa fazer. Se você preferir usar as teclas lá de cima, o no caso aqui o F2 fala a próxima letra olha só D médio esquerdo não só a letra como qual dedo né o F4 ó D F G fala o que falta tá bom o F7 lição 1. Um. com e... esta lição iniciaremos o treinamento da linha base eu apertei a setinha aqui para falar ele repete toda aquela orientação ali Tá bom? Mais detalhes a gente vê para diante, Mas por enquanto, o que você precisa é disso. Aqui no caso, o que você vai fazer? Você vai digitar. E esquece que são 40, vai digitando. A hora que você terminar, ele vai tocar um sino e vai mostrar uma estatística. A gente vai mostrar isso na próxima explanação. E aí ele diz quanto tempo você levou, quanto você acertou. Você tem 10 minutos para cada lição. E você tem 10% que você pode errar. Por exemplo. Se ele aparecer lá assim, você acertou 90%, concluiu a lição, ele vai te mostrar a próxima. Se ele falar, você é, acertou 87%. Então, foi mais de 10% de erro. Você vai ter que repetir a lição. Você só passa para a próxima, se você tiver terminado essa. Mais uma coisa, vou dar uma seta para a direita. Ó. DFG. DFG. Em vez de digitar o D, eu vou digitar o A. Olha o que ele faz. A. Viu? Isso aqui ele está avisando que você errou. Quando você errar, não adianta tentar apagar, por exemplo. Vou apertar o delete. Opção inválida. Tecle F1 para ajuda. Tá? Não, não se preocupa com isso. Você tem que pensar assim, qual a próxima letra? Aí você aperta a setinha para baixo. Ó. F. Indicador esquerdo. Aí eu digito. É F. F. G. G. E lembra que a barra de espaço é com o polegar. Tá? Esse barulhinho aqui, ele não fala barra de espaço. Então, se você está digitando com a mão esquerda, polegar da direita e vice-versa. Ok, pessoal? Então, é isso aí. Eu vou passar agora para a próxima instrução e a gente vai ver o curso acontecendo num curso resumido. Tá valendo? Até a próxima!